aqui já no estádio, tá lotado hoje, ó. Olha aí como pode, vocês podem ver, tá lotado. Daqui a pouco vai estar jogando Betgame. Opa! Alta, pegamos. Rapaz, olha, o couro tá comendo, ninguém tá vendo, hein? E daqui a pouco vai ter Betgame contra Mamados. É, meus amigos, morreu pro Moreto. Ninguém tá puro. Aqui, tô aqui com o Maza, de juiz a jogador. Tentar, e aí, né? E aí, Maza, fala aí pra nós a expectativa desse campeonato que tá iniciando agora pra vocês. Mas a expectativa é mais uma vez chegar na final, né? Ninguém acreditou ano passado, a gente chegou mais uma vez. E tamo aí pra chegar, né? Não é não? É isso. Segue aí, lá, Maza. Jogador, hein? É isso, boa sorte. Você vai filmar seu site, não? Ô, oh, você vai colocar o Maza pra dar entrevista. Opa, de juiz é jogador. Você que deu entrevista? Opa. Tira do ar, mano. Você é louco. Pra tirar foto, não é pra rir não, cara. Não, Mazaró. Fica pertinho aqui, ó. Tira a foto dele. Vou mostrar o tanto que vocês é feio. É isso. Aí a resenha, meteu louco, mano. Essa resenha aí tá feia. E aí, não conseguiu sair com a vitória? Ah, foi um gol contra, né? Um gol dos caras, mas tá bom. Tá bom. Aí. Estreia de campeonato. É assim mesmo, né? Você falou, João. É nóis, Nico. Boa. Uma só, João? Tirei várias, pô. E aí, Fabrício? Tudo bom? Estreia de campeonato, qual que é a expectativa desse campeonato? Medo de não machucar só e vai ser sair campeão hoje. É isso aí, valeu. Boa sorte. E aí, Xuxa? Ah, você que é o máximo, né? E aí, Xuxa? E aí, João? Estreia de campeonato, qual que é a expectativa aí no minicampo? Ah, legal, né, velho? Estrear aqui, ó, com pessoas renomadas, né? No nosso time, o Walter, o Márcio, os meninos que jogam futebol, né? Sempre jogou profissional aí. A estreia é tentar fazer um bom jogo, né? Sair com a vitória. Importante é isso. Final do jogo, conseguir os 3 pontos e tomar uma depois. É isso aí, valeu. Valeu, meu irmão. Boa um sorte, abraço. Valeu. É, meus amigos, vai começar tudo de novo. Tá aqui o time do Betgame, tá ali na reuniãozinha. Tá aqui o time do Mamados, de azul. E é isso, vambora, tá ali, ó. Walter. Tá aí os juízes. Federado. Tá ali o Rafa. Tá aí o Elber também. Já árbitro federado. Então, bora. Tá ali o Walter. Ex-Atlético Paranaense. Passou em grandes times. E hoje está aqui em Lavínia. Aqui em Mirandópolis. Campeonato minicampo. Então vamos que vamos, que o show não pode parar. Queria mandar um abraço para os nossos patrocinadores, Oversoftnet, Duda, aquele abraço, GM História, agora uma loja aqui em Mirandópolis também. É, meus amigos, Giovanni expandindo negócios. The Sports Uniformes Esportivos, queria mandar um abraço para o The Sports Esportivos. Então é isso, vamos embora, tá começando. Segue o jogo. Vai trabalhando o time do Mamados. Tá aí o William Pitibu, nosso amigo William. William! Um passe! Deixou dois para trás. Xuxa! Xuxa do céu! Que isso, hein, meu amigo? Começou daquele jeito. Aí o Walter na cobrança da falta. O William Pitbull já bota o Xuxa. Já levanta o Xuxa. É, meus amigos, o jogo começa daquele jeito. Mandar um abraço também pro Pedro, nosso amiguinho ali do torcedor do Mamados. O Pedro e o Lucas. O Luca. É isso aí. Tá rolando a bola com o time do Mamados. Desperdiça a posse de bola. E é isso. Nosso amigo Elbert tá lá embaixo. Não, o goleiro tá em posse, ele chega e trava no goleiro.
Tá, e o juiz fica, o goleiro fica sentado ali. Tomou um encontrão pra acordar, né? Tá ali o japonês. Cobrança de lateral. Tentou buscar o Walter. Tá aí o Japa. Japa camisa 11. Tá aí o Walter. Primeiro chute, houve um desvio. Escanteio pro time do BetGame. Queria mandar um abraço pros times torcedores. O técnico do BetGame tá ali, ó. Tomando uma aguinha. E vambora. Escanteio. Aí na área. Muito forte. Acaba saindo lateral pro time do Mamados. Tá trabalhando a bola o time do Mamados. Vai passar, hein? Passou, William. William. Tá aí o nosso Pitbull, tentou. Chega com perigo. Tá aí o Léo. Léo recupera. Busca o William. Nossa! Se jogou. O nosso juiz, que é federado, queria mandar um abraço pra ele. Ó, meu. Elber. Juiz federado, é, meus amigos. Aqui tá, a competição tá como? Ah, jogador. Jogador renovado. Tá aí o Walter. O Walter um pouquinho acima do peso. Mas é, é várzea, né? Tá tranquilo. Tá ali o Léo irritado com a arbitragem. Vai trabalhando. Aí não, aí complica. Aí ninguém consegue dominar uma bola dessa. Tá aí o Xuxa, camisa 13. Jogou muito na... Jogou muito na... na Itália, né? Futsal. Tá aí o nosso Pitbull William. Tá aí o Léo. Já bota... Opa! Falta em cima do William. Vai trabalhando o time do Mamados. A bola tá passando todas, hein? Perigosíssima. Essas bolas aí, parece que o zagueirão tá, não entrou no jogo ainda. Tá trabalhando o Léo. Perde a bola. Contra-ataque pro time do Betting. Volta no meio. Já domina, faz o giro. Que isso, achou o Japa. Ajeitou. Opa. Camisa 9, o Walter. Vai. Liga com o homem. O profissional pra Varza. Vai trabalhando o time do Bet. Caiu o Xuxa. Já puxou o Walter. Walter faz domínio. Trabalhando o time do Mamados. Aí o Walter. Que isso? Xuxa que meteu uma bicicleta. É, meu amigo, sou fã desse cara, hein? Cê é louco. Lateral pro time do Bet. O Bet tem um banco, banco de nome ali, hein? Pelé, Sidão, Rafinha, Roger, Pelezinho, Fabinho, Boneto. Rapaz, o time tá pesado. Pesado demais esse time do Bet, hein? Forte candidato a chegar na final. Não vou falar que pode ser campeão, porque futebol, o barato é louco. O couro tá comendo, ninguém tá vendo, né? Mas é isso.
um time forte, tem grandes chances de estar chegando na final. Olha! Esse camisa 10 é perigoso, não pode deixar. O homem é perigoso, o homem é liso também. Aí o William, nosso pitbull, dá pra bater, William, dá pra bater, dá pra riscar. Bola passa pelo lado direito do gol. Tá trabalhando o time do Bet. Tá aí o Márcio. Tentou buscar o Japa sem muito sucesso. Lateral para o time do Mamados. E vai empatando com o time do Bet Gay. Aí o Fabrício. O estádio hoje está lotado para ver. Para ver o time do Bet Gay, com certeza, tenho certeza. Como o Xuxa falou no começo, grandes nomes, nomes renovados. E até eu tô contente de estar aqui com o Walter. A gente, quando a gente começa a fazer um trampo, a gente não espera passar por algumas coisas. Até o juiz lá, como que chama, que já foi o Daron, que a gente já gravou, fiz até entrevista. Então o futebol acaba proporcionando uns momentos que não sei como explicar. Tá aí o Japa. Lateral pro time do Bet. Tá aí o Japa. O Xuxa. Ave Maria. Olha. Tá chegando o time do Mamados. Tá aí o Léo. Você... Opa! Juiz disse que não foi nada. Tá aí o Japa. Recupera o time do Mamado. Tá aí o Rafa, juiz. Disse que não foi nada. O jogador ficou caído. Vai embora o time do Bet. Já busca o Xuxa. Xuxa tentou buscar o Walter. Não deu certo, mas recupera o time do Bet. Tá chegando o Márcio. Márcio pro Japa. Japa cruza na área. Tira a zaga do Mamados. Queria mandar um abraço aos nossos patrocinadores. Oversoftnet, a internet que conecta você com o resto do mundo. De Esportes, uniformes esportivos.
GM Store. Queria mandar um abraço pro nosso amigo Pezinho. Alô, Pezinho, alô, Milena, aquele abraço. E agora com uma loja aqui em, Mirandópolis, hein? Tô esperando o coquetel de inauguração, Giovanni. Chama o pai, que o pai vai lá, tá? Walter, na dividida. Protege bem, Walter. Caiu o Márcio. Trabalhando no time do Bet. O Xuxa. Esse jogador aí, o camisa 16, joga. Se eu falar de onde ele veio, vocês não vão acreditar. Mas eu vou falar porque, né, segundo informações, ele veio diretamente do estado da Amazônia, joga lá o profissional lá. Eu acho que ele tá suspenso do time profissional de lá. E avião é coisa de horas, tá aqui. Vai chegando o time do Bet com o Walter. Ajeitou! Bola desviada! Goleiro pega na sorte ali pra mim, viu? Pegou na sorte. Caiu já. Nossa, já. Foi lá no trevo de Mirandópolis. É, pegou no bola com bola ali. Então é isso, pessoal. Fabrício, calcanhar, tentou. Recupera o time do Bet. Aí o Rafinha. Já era, já ficou pra trás. Recupera o William, nosso pitbull, William Mendonça. É brincadeira, o William Camargo, nosso pitbull. Pitbull enraivado. Tá ali. Léo, já deixou o jogador pra trás, mas recupera o time do Bet. Tá ali o jogador do Amazonas. Cruzou Brasil pra tá aqui hoje. É o Japa. Chega firme na marcação. É, meus amigos. Não tem jogo fácil, hein? O time a ser batido. No momento é o Bet, né? Pelos nomes, né? Mas tá aí, ó, já busca na área. Deixa passar. Ajeitou. Arriscou de longe. A bola explode no Léo. E aproveitar e mandar um abraço para os patrocinadores OverSoftNet, Duda, Vinícius, aquele abraço. Dá pra buscar daí, hein? Aquele abraço. GM Store de uniformes esportivos. E Betting aí também tá patrocinando nós. Então, aquele abraço para todos os nossos patrocinadores. Vai trabalhando o time do Mamados. Já buscou o Fabrício, domina. Fabrício, leva melhor. Dá pra arriscar? É, meus amigos. Time que não chuta não ganha. Tem que arriscar. Pouco chute. Já buscou o Rafinha. Rafinha domina no peito. Domina bonito. Vai embora, Rafinha. Rafinha, trabalha com camisa 16. Saiu o Japa.
Não deu muito certo o passe. Lateral para o time do Bet. Trabalhando aqui atrás. Com camisa 3. Ali o Tião. Trabalha com Rafinha. Rafinha, atual campeão do futsal daqui de Mirandópolis, com o time do Bisaio. Queria mandar um abraço para todos os jogadores do Bisaio. O Lucão, o professor, o presidente. Cruzamento na área. Rafinha tentou buscar o Japa sem muito sucesso. Tá ali o Walter. O Walter não tá nem suando, pai. Ah, é um jogador caro, né? O homem não tá nem suando. Sabe correr, né? Tá aí o Japa. Deu o Japa. Quase, Japa. Vai trabalhando o time da Bet. É o Tião. Falta no Ilha. Vai trabalhando, falta pro time do Mamados, que vai trabalhando. Esqueci o nome daquele cara, bicho. Tá ali o Doguinho, eu acho, sei lá. Já foi, já deixou a camisa pra trás, já deixou dois pra trás. Caiu, o juiz falou que não foi nada. Tá aí o Japa. Já vira o jogo. O Márcio. O Márcio faz o giro. Trabalha com Rafinha. Dá pra bater, hein? É desviada no meio do caminho. Dá pra bater. Escolheu fazer o cruzamento. Tira a zaga do Mamados, que vai trabalhando com camisa 10. Doguinha. Tá aí o Léo. É o Léo, Rafinha. Léo, não desacredita não, Léo. Vai trabalhando o time do Bet. Walter. Eita! Ai, papai, papai do céu! Vai trabalhando o time do Mamados. Japa. Rafinha. Vai trabalhando o time do Bet. O time da Bet. Não sei como pronunciar, mas queria mandar um abraço para os nossos patrocinadores, OverSoftNet. A internet conecta você com o resto do mundo. Tá, Walter? Faz a proteção. Ajeita pro Mar. Não, Márcio. Aí não, Márcio. Aí a torcida grita. Olha. Falta pro time do Mamados. Ei, ei.
trabalhando mamados com o William Pitbull. O William Pitbull vai lançar na área muito forte. Aí foi muito forte. O filho do Sidão, o Ordini. Se tivesse 2 metros de altura, ele pegava essa bola. Vai trabalhando no time da Bet. Rafinha. E deu certo. Vai chegando o time da Bet. Ai, não. E aí dá contra-ataque, tá, o William Pitbull. Não pode errar, William. Já botou, opa! Falta no William Pitbull. Matou a jogada. O time reclama, quer. O banco quer o cartão. Juiz disse que não foi. Falta pra cartão. Ali o Léo falando que já foi a quinta dele. Maza na bola. E o Mazaropi. Lançou na área. Chega com perigo, desvio. É o Mazarop. Ó. Igual o jogador do Palmeiras lá, esqueci o nome dele. A bola lá, ó. Vai entrar o guardinha. Falta, cai a galera. A galera é loucura. A galera gosta de meter aquela pressão. É, Walter. Acostumado com jogo grande. Público grande. Aqui também a galera. O duro do interior que a galera pesa muito, velho. A galera dura demais. Queria mandar um abraço pro Pepe. Alô, Pepe. Pepe da barbearia. Era pra estar aqui de comentarista hoje do meu lado. Mas. Tá cortando o cabelo, é isso mesmo. Tem que trabalhar mesmo. Alguém tem que trabalhar. E vai trabalhando o time do Bet. Já começa a escurecer, começa a ficar ruim a iluminação. 2 refletores já desligou. Caiu o Walter, já escora de cabeça. Rafinha! Entra, Rafinha! Vai chegando com perigo. Nossa, que tapa, William! Se essa bola passa, ia deixar o Japa na cara do gol. Dá pra volta pra marcar. Aí o William. É, meus amigos. Time é forte, time é o primeiro jogo deles junto. Talvez um pouco a ansiedade acaba impedindo de fazer o gol, né? Mas tem grandes jogadores no time do Betting. E o Mamados vai segurando o resultado. Empate não é bom pra nenhum, né? Na verdade, mas o jogo tá equilibradíssimo. É o time da Bet. O Walter é um jogador que a qualquer momento ele pode dar uma decidida. Ainda mais pela bagagem, pela experiência. Caiu o Rafa. Rafa faz uma bela jogada só na hora da finalização que não saiu como queria. Recupera Walter. Bate, Rafa. Tentou de fora. Oh! Ei,
malandra? Ai, ali sim, hein? É duelo de gordinho hoje. Walter contra o camisa 80. É, meus amigos, peso pesado, guardinha. A torcida começa a gritar. Começa a ficar animado o jogo, hein? Começa a ficar como o jogo? Animadíssimo. E a torcida ali tá embaçada, hein? Deixou o campo ali bem escuro. Olha, escapa do Walter. Olha o domínio do gordinho. Aí o Rafinha. Rafinha pro guarda. O guarda tentou buscar o Walter. E foi embora. Esse camisa 10, eu já falei que ele é liso. Se ele não volta, ele ia parar dentro do gol, viu? O homem é liso. Liga igual sabão. Aí o Maza. Buscou o Léo. Léo tentou buscar o camisa 80 sem muito sucesso. Tá aí o Tião. Opa, que butinada. Aí bate, hein. Eu já falei, vou repetir. O Ordine, ele só não bate na... Ele bate até na mãe, filho. Se deixar um, bate até na mãe. Daqui a pouco o pai dele entra aí, o couro vai comer também. Mas é falta pro time da Bet. Prefere o passe curto. Buscou o guardinha. Guardinha chega com perigo. A bola bate na trave, mas pro lado de fora. Tiro de meta. Tiro livre. Final de primeiro tempo. 0-0. Um jogo equilibradíssimo. Tá aí a torcida. Fala, João. É o carro de Leijo aqui. Começa o segundo tempo, bora pra mais 30 minutos de pura emoção. Já queria pedir pra vocês, se inscreve no nosso canal, aí ativa o sininho, compartilha, comenta. Deixa seu comentário, o que você tá achando. Fala também o que você achou da estreia do time da Bet, do time do Mamados. E vamos embora. Tá aí o guardinha. Trabalhou no time da Bet. O Walter saiu. Queria ver o Walter continuar jogando, pra ver se ele faz um golzinho. Fazer aquela entrevistinha. Perguntar o que ninguém perguntou pra ele até hoje. Mas o homem tá de fora no segundo tempo. Vamos ver se ele volta no meio do segundo tempo. Ou se talvez ele joga só um tempo, né? Não sei. Temos mais 30 minutinhos. Vamos ver o que vai acontecer. Queria ver umas estreias também. Queria ver como que o Gabigol, como que ele se comporta no campo, né? Porque na quadra o homem é desenrolado. Ele fez uma maldade com o Xuxa, que eu acho que nem na Itália fizeram aquilo com ele. Aí o Luquinha.
Já buscou camisa 80. Que isso, Matheus? Aí tem experiência. Tá aí o Rafinha. Zero a zero é o placar. Ensina até um drone aqui rodando em cima de mim aqui. O couro tá comendo, ninguém tá vendo. Vai bater daí. Passa com tranquilidade do lado do gol do Mamados. Mazaropi vai ali orientando o time do Mamados. Mamados não. É Mamados. O time do Mamados. Chegou na final, foi finalista ano passado. Acabou perdendo pro time da segunda aliança. Um jogão. Mas vai trabalhando o time do Mamados. Vai trabalhando o time do Bet. Nossos patrocinadores também, que faz acontecer, faz nosso canal ficar de pé, né? Queria mandar aquele abraço pro Duda, OversoftNet, Duda, Vinícius, aquele abraço, meu amigo. Tá aí o Rafa, de Uniformes Esportivos. Queria mandar um abraço. Nossa camisa chegou, tem que buscar. Acho que vou pegar ela hoje. Nossa, que bela trabalhada de bola. Vai chegando com perigo o time da Bet. Escanteio pro time da Bet. Aí o Rafinha. Faz o giro. Rafinha. Tem tranquilidade. Faz a inversão do jogo. Olha. Ai. Ai, papai. Tá aí o Rafa, o juizão federado. Tá aí, ó. Só nome de peso. Trabalhando no time da Bet. Tá o William Pitbull na marcação. Vai trabalhando no time da Bet com tranquilidade. Não chegou com muito perigo também. Tá o William, faz uma bela proteção. É, o William é meu amigo Pitbull. Rapaz, já deixou pra trás. Vai chegando com perigo. Chega com perigo o time da Bet Game. Tem certos gols que não pode perder. Vai fazer falta. Aí, ó. Rafinha. Belo giro. Chegando o time da Bet. Se sair a lateral pro Mamados. Aí o Léo. Ave Maria, pegou por baixo. Aí deu pra ver daqui. Aí é falta. Tentou buscar o Luquinha, muito forte. Recupera o time da Bet. E sai jogando. Escapou. A bola do Márcio. Faz a proteção. Ah,
Ele falou que é lá atrás, lá atrás. Trabalhando no time da Bet. Com tranquilidade. Belo giro, dá pra bater daí. Mas chega no time da Bet. Ai, papai, não pode perder esses gols. Não pode, guarda. Aí não, meu patrão. Caiu o Luquinha. Trabalhando no time do Mamados. Recupera o guardinha. Opa! O juiz falou que não foi nada, mas vai pegar depois. Vai bater? Passa pelo... Vai tomar um amarelo. Também, né? Puxou na caruda. Sorte que o pano da camisa é bom. A gente tinha rasgado. O primeiro foi melhor. Mais emoção. Tá aí o time. A Bet vai trabalhando a bola com tranquilidade. É o Gabigol? É o Gabi? É o Gabi? Deixa eu ver. Vamos ver o juiz aqui. Não. Pegou, hein? É, meu amigo, vai ter que ser substituído. Entrou o Fabrício de volta no jogo. Chegaram forte ali no Maza. Tá aí o Luquinha, tentou ir pra cima do guardinha, não deu certo. Japa não, Fábio. Ai, Maria, que butinada. Eita! Duas butinadas, menino de Deus. Que butinada, hein? Rapaz do céu. O juiz ali, ó. O Rafa chama a atenção dos dois jogadores ali. Pelas entradas. Um pouquinho mais forte, um pouquinho mais pesado, né? Falta pro time do Bet. Ai! Ó, filho, quando o bagulho é sinistro, tem até fotógrafo, pai. Você é louco, jogador caro. Rapaz. Eita! Ah, o William Pitbull. Eu gosto do William. Eu sou fã do William. O William é assim. É o nosso Pitbull raivado. Eu já falei. Luquinha. Mas ave Maria, que risca a faca. Você é louco, duas entradas fortes ali, hein? Rapaz, briga de cachorro grande aqui, perigo. Houve desvio, escanteio pro time da Bet, que vai chegando com perigo. Tem que aproveitar as oportunidades, não pode errar. Não pode desperdiçar, que faz falta lá na frente. Escanteio. Quase, eita! Quase um gol olímpico. Goleiro atento. Depois o guardinha tentou de cabeceio. A bola sai pela linha de fundo. Momento bom pro time da Bet, que vai empatar. Oh, fez o domínio, Matheus. Fez o giro, fez o passe. Ô, Fabrício. Aí não, Fabrício. Momento importante da partida. É, eu tô falando, não pode fazer. Boa. É, William.
William levanta, vai embora, William. William é meu pitbull raivado. Opa! Aí não, ele escorregou. Eu vi daqui que escorregou. Mas o juiz falou que foi falta, então é falta. Time da Betin. Queria mandar um abraço para os nossos patrocinadores, Oversoft Net. A internet conecta você com o resto do mundo de uniformes esportivos. Bet Game. Sua casa de esportes, de aposta. E Lava Jato João Guilherme também, né? Tem que mandar um abraço pro João Guilherme. Lava seu carro. Lava Jato João Guilherme. E também GM Store. Não pode esquecer. Logo vai estar inaugurando a sua loja aqui em Mirandópolis. Tô esperando o coquetel, tá, ô Giovanni? Chama a gente que a gente vai lá fazer aquela resenha, né? E pra estourar mesmo, filho. Pra estourar a loja, não. Pra inaugurar já tem que rolar um champanhe. Esquece. Vai trabalhando no time da Bet. Camisa 16 não saiu, filho. Jogador profissional, né? Acostumado, tem preparo, aguenta. O Walter só não ficou os dois tempos porque tá um pouco fora de forma. Mas mesmo assim, Walter. Não sei se vai assistir esse vídeo. Se você assistir, deixa o like aí, deixa o comentário também. Que eu vou dar uma moral no seu comentário lá no meu Instagram. Tá aí o Maza. Caiu o Maza. É, Maza. Tá vendo como é ruim roubar? Caiu o Matheus, tentou dar o tapa de calcanhar, não deu certo. Recupera o time da Bet, que vai contra-ataque. Não pode vacilar no contra-ataque. Caiu o Guardinho, aí não, Guardinho. Aí você desanima os caboclos. Você faz o time correr, o time atacar, chega com velocidade. E erra o passe, fazer o time voltar é complicado, aí mata. Vai voltar o homem. A galera quer ver ele jogar, Walter, vai voltar o Walter. Até eu quero que ele volte. Quero que ele volte, quero que ele faça um golzinho. Vou lá trocar aquela ideia. Vou até pedir pra tirar uma foto. Até tirar uma foto com o homem. Guardar na minha galeria, né, mano? Você é louco? Só faltava não. Ih, rapaz! Você é louco! É aquele ditado, né? Que quem corre é a bola. Um homem mete um tapa daquele. Olha lá, voltou o homem, o Walter. Aí o William. O William volta pra Luquinha. Dá pra bater daí, William. Dá pra bater daí. Fez o corte. Rapaz. Aí não, William. Chegando no time da Bet, fez o corte, dá pra bater. Que isso, jogador? Que isso, cara? Faz uma bela jogada. Eu falei, nossa, agora ele vai meter um golaço ali. Aí acabou com todas as minhas expectativas. Tá aí o Walter, dá pra bater, Walter. Que isso? Uma pancada do homem. Eu falei que ele vai fazer um gol. Uma pancada do homem. Ave Maria. O Luquinha tá apanhando, hein? Igual mulher de preso. Ave Maria. Machucou.
O Walter meteu uma pan. O Walter meteu uma pancada na trave. Aí vai orientando o Walter. A experiência tem hora que conta. A experiência é importante. Tem hora não, filho. A experiência é melhor que qualquer coisa, né? Chega com perigo. Filma aqui. Tá aí, ó. Falou que não queria machucar, mas acabou machucando. Joelho é embaçado. Tá ali o Fabrício. Goleiro com tranquilidade. Tira lá! Abre, abre! Aí o Walter. Dominou. Ah, ele tirou! Guardinha, tira a bola. Um gol, ia ser um golaço. É o Luquinha. Não saiu, não saiu. Vamos, vamos. Aí o Japa. Evita o lateral pro time do Mamados, que vai trabalhando o time da Bet. Já busca aqui. Já busca o Japa. Japa ganhou. Nossa senhora. O Guilherme chega firme. Aí o guarda. Walter. Aí o William. Ô, William, hoje o William tá abusado, hein? Meteu uma na meia das pernas do Xuxa. Que vai virar Hells, né? Segue a gente aí no Instagram também. @jongador10. Eita! Tem que arrumar a mira esse time da Bet. Tá perdendo muito gol. Vai fazer falta. Vai fazer falta na hora do placar. Você vai ver lá, tá 0-0. Mas quantos gols que os caras não errou? Vai trabalhando o time da Bet. E o jogo não para, é lá e cá, toda hora. Mas na hora do fundamento, tá faltando. Então vamos ajeitar o pezinho aí, galera. Desempatar esse jogo. Vai chegando o time do Mamados. Aí o Mado. Tá aí o Mado na cobrança lateral. Já buscou o Luquinha. Vamos lá.
Aí o Maza. Recupera o time da Bet, que já buscou o Walter. Você é louco, que tapa de qualidade. Buscou o Japa, deu certo. Caiu, dá pra arriscar daí, Walter. Faz um golzinho, Walter. Faz aquele golzinho. Eita, Walter. Até você, meu querido. Até o homem. Eu falei que tem que ajeitar o pé esse time da Bet. 0-0 é o placar. Tá aí o nosso amigo Rafael, um juizão federado. Tá o outro. O Everton. Nossa, a equipe de arbitragem. E o, e aquele lá, o mesário. Mandar um abraço. O Jorginho. Jorge Mendes. Jorge Mendes. O nosso mesário. Tá aí a equipe de arbitragem. Esse jogo, pra mim, não erraram nada. Aí o Walter, correndo meio arrastado. Não sei se ele tá sentindo. Vai aquela perninha de alicate do homem ali. Falar pra você, hein. Já dei uns tapas de qualidade aqui que eu falava pra você, moleque. Joga demais. Agora duas bolas. Aí o Japa. Japa contra a Maza. Tentou de fora da área. Uma pancada. O William tá abusadinho hoje, hein? Aí a torcida. Pega na frente dele aqui, não tem vontade. Ele tem a posse da bola. Vamos lá, pode jogar. Eu não peguei, mas o Luquinha ficou irritado aqui. O juiz não deu a vantagem, deu a falta. Mas ele explicou aqui, o Rafael explicou. Rapaz, Matheus faz a recuperada de bola. Luquinha. Matheus foi embora, hein? Matheus foi embora. Walter irritado. Não era pra fazer essa falta. Luquinha no meio dos dois. Leva vantagem. Goleiro com tranquilidade. Daí o Márcio. O William Pitbull recupera. Eu sou fã. Eita! O homem tá como hoje? Hoje o William tá soltinho. O homem já deu caneta. Só falta o gol. Entra o Matheus. Caiu o Matheus. O time do Mamados começa a gostar do jogo, hein? Muito forte aí, mata o Luquinha. Mas se o Luquinha não desiste, ele pegava. Não acreditou. Caiu o guarda. Caiu o William. Tá ali, o homem entrou, camisa 22. É, eu queria ver ele em campo, né? Eu vi ele em quadra, deu show. Xuxa tem saudade dele, tem raiva daquele vídeo. Ô, Xuxa, desculpa, Xuxa.
Tá aí o Gabi. O Gabigol. O bicho tá pegando. Da Bete vai empatando com o time mamado. O time é sensação, montou uma seleção. Eita, guardinha, chega com perigo o goleiro, dá um tapa na bola, desvio, é escanteio pro time da Bete, que vai ser cobrado ali pelo Gabigol, o terror do Xuxa. Goleiro com tranquilidade. Já bota o Luquinha pra correr. Adiantou muito. Na verdade, acho que a bola escapou. Saiu o Márcio, camisa 10. Já buscou o guarda lá embaixo. Guarda, corta e chuta. Eita, Walter chega com perigo. Chega a melhor chance do Walter até agora. Mas desperdiçou, não pode desperdiçar, Walter. Final de jogo. 0-0. A torcida começa a vaiar. Eu não entendi. Mas é isso. E aí, chefe? Pô, prazer. Ô, Walter, estreia de campeonato. Infelizmente não veio com a vitória, deu um empate. O que você tem a dizer sobre o jogo aí? Que o time pode melhorar para o próximo jogo? Jogo bom, cara. Jogo bom. Estreia sempre é difícil. Nosso time é um time de qualidade, um time bom, e todos já vêm jogar contra a gente. Já vim fechadinho. Os caras não jogaram, os caras só defenderam. Entendeu? Aí a gente tem que ter um pouquinho de calma pra gente fazer o gol. O goleiro também foi muito bem. Eu tive uma chance também aí no finalzinho do jogo, podia fazer o gol, mas é aquele jogo que se ficasse o dia todo aqui, vamos fazer o gol. É isso aí, volta. Tamo junto, valeu. Pede pra galera se inscrever no nosso canal aí, Jongador. Escreve aí no canal do homem aí. Qual é o nome? Jongador. João Jongador. Tamo junto. É nóis, Walter, valeu. 1, 2, 3 e... A panela! William Pitibu, nosso amigo William. William! Um passe, deixou dois para trás. Xuxa! Xuxa do céu! Que isso, hein, meu amigo?